Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal H Tutoriais. Eu vou estar explicando para vocês aí o que significa o ASCII. É uma sigla americana que representa American Standard Code Information Interchange, traduzindo para o nosso português, aí, é o código padrão norte-americano de intercâmbio de informações. Bom, pessoal, o ASCII. SCII, ele nada mais é do que uma linguagem, como diz aqui no nosso. como ele representa aqui na tradução em português, nada mais do que ele faz um intercâmbio de informações. Que tipo de intercâmbio ele faz no nosso meio, no nosso ramo de informática aqui? Nada mais é do que ele traduz a linguagem binária, a linguagem de máquina, para a nossa linguagem usual. É. Que é o que nós utilizamos no nosso teclado, a linguagem alfanumérica e, o, e os códigos, assentos, acerísticos sinal de mais, sinal de menos. Ele faz esse tipo de conversão. Como ele faz esse tipo de conversão? É, para ele entender, por exemplo, o A, o A para nós é uma linguagem bem simples, uma letra qualquer, uma letra do alfabeto. Só que, porém, a nossa placa, a placa do computador, ele não entende como A. É. Então, se a gente pressionar o A, o, o, a nossa placa, a placa do computador, ele não entende como A. É. Ele entende como uma linguagem binária, que é 00001. Zero, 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 um. Então, quando, toda vez que nós pressionamos a tecla A do nosso teclado, ele vai mandar o código 00001 zero, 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 um para nossa placa. Então, é. Ele, nada mais ele faz uma tradução que o 0001 para a placa ele representa o A. Então toda vez que nós pressionamos, nós, nós mandamos. Ele faz nada mais é do que ele faz a conversão para a placa. Então, ele, toda vez que nós pressionamos o A, ele vai mandar esse código binário. Ou se nós pressionamos a tecla L em vez de ele mandar a tecla L, o computador ele não vai entender como tecla como L. O L alfanumérico, ele vai entender como. 0101 01, ou se nós pressionamos a tecla T ele vai mandar 1 Eu fiz uma representação gráfica aqui é, um, é nada mais é do que uma, é um meio de comunicação entre o computador e o ser humano então uma, é como se fosse um, uma forma do, do computador ou do, ser humano, do computador e o ser humano conversar entre si e um poder se entender com o outro. Então, o ASCII, ele nada mais é do que um tradutor entre ser humano e computador. Eu vou falar um pouquinho da história, que é bem breve. É, o ASCII foi criado em meados dos anos 1960. Antes disso... É, não tinha um padrão pré-definido, então cada fabricante ele tinha um padrão. Então, por exemplo, é, o fabricante 1, ele criava o padrão da tecla A. A, o, a letra A ela era representada por linguagem binária, por exemplo, 0001. E um outro fabricante, o fabricante 2, ele gerava um padrão que a, que a letra A, em linguagem de máquina representava, por exemplo, 10001. Então gerava um certo conflito. É, hoje, para nós que trabalhamos em rede, na rede global da internet aí, hoje seria inviável trabalhar desta forma. Por quê? Porque hoje os computadores também conversam entre si. Por exemplo, toda vez que eu mando um e-mail, eu mando um e-mail, vamos por, eu vou digitar aqui no meu teclado alfa, alfanumérico ele vai mandar informação para minha placa em linguagem binária. Ele vai pegar essa linguagem binária. Ele vai mandar para a rede. Vai mandar para outro computador que vai receber a linguagem binária para sua placa, que vai mandar para nossa tela. Vai fazer a conversão. Vai fazer a conversão para a linguagem é, alfanumérica através dos códigos que são entendidos por um ser humano qualquer. Então vamos. Então é, é, se não tivesse um padrão pré-definido assim ser impossível fazer essa comunicação... Vamos supor... É, eu vou digitar casa... Vou mandar um e-mail com, com a palavra casa... Ele vai transformar essa casa em linguagem binária... Para a minha placa da minha placa... Eu vou mandar para a rede... Da rede... Um outro computador vai receber essa informação... Através de linguagem binária... Esse computador que recebeu o meu e-mail... Ele vai converter essa informação para a linguagem humana... Se não existisse esse padrão... Ia assim impossível, não tem como. Ele não ia conseguir fazer a tradução, ele ia receber uma linguagem binária totalmente diferente e não ia aparecer casa lá para o meu destinatário de e-mail Ia aparecer outras palavras ou algo totalmente legível Pensando nisso, a N S I, perdão, a N S I, que é um que é um órgão que, que cuida dessa parte de padronização, recebeu uma, um estudo, acabou aceitando um estudo do Robert William Bemer, esse senhor simpático aqui que aparece na tela de vocês. Ele, junto com seu grupo de pesquisadores, criaram um, um padrão, que é o nosso ASCII, que foi recebido pela ANSI. E a partir dos anos 1960 foi criado esse padrão, e o, a partir daí os fabricantes começaram a padronizar suas placas para esse tipo de padrão de comunicação entre, o, entre a nossa linguagem alfanumérica e a linguagem de máquina. Aqui está mais ou menos a tabela aqui para vocês, é, falando da forma decimal e hexadecimal. Uma tabelinha bem simples. Vocês acham na internet, é só colocar a tabela. Essa daqui só não está aparecendo a linguagem hexadecimal, mas está aparecendo a conversão decimal. Perdão, está aparecendo a hexadecimal, mas não está aparecendo a binária. Bom, pessoal, espero que tenha ajudado, tenha esclarecido um pouco aí para vocês. Qualquer dúvida, eu estou à disposição. É, quem também tiver uma sugestão, se eu falei alguma coisa errada, alguém que tem mais entendimento do que eu. Estou aberto aí para sugestões, para correção, não tem problema nenhum. Grande abraço, pessoal, até mais.